Bom dia pessoal, bem-vindos a RectConf. Meu nome é Tom. Vou estar falando para vocês hoje sobre máquinas de estado, uma introdução prática, tá? Boa. Só uma breve sumário do que a gente vai falar. Vou me apresentar, vou falar sobre um problema que vou também introduzir alguns conceitos, é né? Um problema de desenvolvimento de software, vou introduzir alguns conceitos também. E a gente vai passar para uma parte mais prática de falar de código, biblioteca e como é que isso pode realmente ser usado na prática, tá? Olá, novamente. Podem me chamar de Tom. Meu nome é Rafael, se caso alguém tenha curiosidade nisso. Eu trabalho como front-end com React e TypeScript. Gosto muito de React, gosto muito de TypeScript. Também gosto de aprender coisas novas, o que é o que geralmente trouxe meu interesse para máquinas de estado inicialmente, né? Eu atualmente uso máquina de estado em um projeto pessoal meu, mas a gente está vendo de fazer a próxima feature da empresa usando máquina de estado, né? Eu tenho Twitter, uso Twitter relativamente ativo, estou lá toda semana falando sobre tecnologia, coisas da comunidade dev e tal. E é isso. É nosso problema, né? Acho que o principal problema que a gente trata como desenvolvimento de software, com o desenvolvimento de software, é a complexidade. Né? Software é difícil, lógica de negócio é difícil, né? Você tem que fazer várias reuniões, pegar os requisitos de um projeto e codar isso depois. Tudo isso é bem difícil, né? Sem falar que as pessoas em si são difíceis. Então é difícil você conseguir essas lógicas de negócio das pessoas, dos stakeholders do projeto, né? Uma vez que você tem esses requerimentos, eles podem mudar, o que é mais difícil ainda, né? O browser também não ajuda, porque o browser, onde o front-end roda, né, tem uma profundidade muito grande de tecnologias ali no browser, o que também torna bem difícil, né? Codar a front. Poderia ser bem mais fácil, mas não, é bem difícil. E usuários, com certeza, são uma grande fonte de dificuldade também, né? Parece que o usuário procura o jeito certinho de quebrar o seu app. Impressionante. A máquina de estado, né? O que é a máquina de estado? Isso é mais um slide conceitual. Basicamente, a máquina de estado ela é um modelo que simula lógica sequencial, que seria faça A se tal coisa for verdadeira, se não faça B, faça A, B, C, D, E, E. Tipo, coisas que acontecem em sequência, né? Dá para você modelar um sistema real, assim como uma cidade, por exemplo, né? Dá para você modelar isso usando uma lógica de sequência bem simples, né? Se as pessoas precisam ir trabalhar em tal lugar da cidade, elas vão pegar tal rua, etc. Tipo, se o sinal está vermelho, o carro para. As coisas, assim, uma coisa mais simplificada, sequencial, né? É legal notar que as máquinas de estado, elas são usadas em vários ramos da indústria, tanto em hardware quanto em software, tá? Programação de circuitos de, enfim, coisas como eletrodomésticos, circuitos abarcados assim, né, embarcados, é comum isso aplicar à máquina de estado, né? Existe também uma área teórica interessante a respeito que tange na matemática. É interessante a gente notar que as máquinas de estado podem ser abreviadas como FSM, do inglês Finite State Machines, né? E outro termo relacionado interessante é State Charts. State Charts é um termo que é basicamente a mesma coisa. É uma outra maneira de falar disso. Talvez tenha alguma diferença conceitual aí que talvez eu esteja não sabendo, mas na prática acaba sendo bem parecido as duas coisas. Vamos falar sobre um modelo aqui de máquina de estado, né? A gente tem três lugares aqui, né? Código do produto, os efeitos colaterais, né? Que são coisas que você quer fazer na sua API, no disco do computador, e aqui você tem a sua máquina de estado, né? Então, a sua interface, ela vai despachar um evento, no caso um clique, para a sua máquina, né? Essa máquina vai ter uma transição de estado, antigo, novo, a sua interface vai responder a esse estado, e aqui você tem uma espécie de loop, né? Você não precisa fazer isso aqui, você pode mocar tudo, então você pode ficar só aqui, se você quiser. Mas na prática, para o seu app funcionar de verdade, você vai precisar de uns efeitos colaterais, né? E esses efeitos é basicamente exatamente como essa transição aqui. Quando a máquina passa de um estado antigo para um estado novo, essa flechinha aqui, de certa forma, leva esses efeitos colaterais a serem disparados, né? Só para a gente se familiarizar com alguns elementos desse diagrama de uma maneira bem
bem simples, tá? Notem, por exemplo, essa caixinha aqui e essa caixinha aqui. Show. Vamos fazer um outro exemplo de fluxograma de estado, tá? Imagina um jogo de tiro tipo Counter-Strike, etc. Imagina que seu personagem está em pé. Aí você aperta Ctrl, ele agacha. Né? Você saiu de um estado para o outro através de um evento. Né? Houve uma transição, por assim dizer. Aqui, se o personagem está agachado, você solta Ctrl, ele volta a ficar em pé. Se você ficar apertando Ctrl, você vai ficar trocando esses dois estados, agachado em pé, agachado em pé, agachado em pé. Né? Agora, se você pula, você está pulando. Né? Se você aperta para baixo, você cai rápido. Então, tipo, são vários estados que o seu personagem pode estar de acordo com os eventos que você dispara. Né? Cada caixinha dessa é um evento, cada seta laranja é uma transição. Né? Os efeitos colaterais acontecem na transição. Né? Só para. Mais ou menos o que eu já falei. O estado inicial da máquina é importante, né? Toda máquina tem um estado inicial que ela começa. Se ela não recebe nenhum evento, ela continua nesse estado inicial. É interessante notar que as máquinas de estado, elas têm estados finitos, né? Transições, flechas laranjas e eventos são caixinhas rosa, né? Mais ou menos esses quatro elementos aí que eu queria ter mostrado nos últimos dois exemplos. Beleza, já que a gente já viu um pouco de problema e conceitos básicos de máquina de estado, né? Por que que eu acho que máquina de estado vale a pena falar sobre isso? Por que que eu decidi dar uma talk sobre isso, né? Basicamente porque eu acho que a máquina de estado resolve o problema da complexidade em alguns casos melhor que outras soluções, né? Essas são algumas razões pelas quais eu acho isso, tá? Eu acho que é vantajoso mapear todos os estados inicialmente da máquina. Você não tem um. Uma vez que a máquina foi instanciada, ela não aumenta os estados dela. Você tem que pensar em todos os estados de antemão, né? A máquina de estado, ela é isolada do resto do seu código. Não fica um macarrão italiano no seu código, porque a máquina é bem isolada. Ela tem um código próprio, a descrição. A gente vai ver uns exemplos, né? E ela é, você interage com ela por eventos. Exatamente, eventos. Se você já usa eventos ou gosta de eventos, é uma boa opção. Menos bugs. Não preciso nem dizer que se você tem uma lógica muito complexa, você codou a máquina, ela é válida e ela, se você dispara eventos para ela, ela nunca vai ficar em um estado indefinido, né? Agora, se você usa flag booleana, por exemplo, variável com true, false e um monte de if, isso pode dar muito bug, né? Você ganha uma representação gráfica do seu estado, que é bem legal, a gente vai ver isso bastante no resto da talk. Ajuda na documentação, porque todo aquela lógica de negócio, no caso do. Imagina o personagem, né? O que que controla o personagem tá pulando ou agachando, né? Quais são essas regras? Claro que os exemplos são simples, mas imagina uma máquina de saque de caixa eletrônico, por exemplo, né? Todos os estados que aquela coisa tem que ter ali. É legal ter isso num lugar só, ajuda na compreensão, né? Funciona com qualquer framework porque é JavaScript puro, né? E com certeza eu acho que a máquina de estado reduz a complexidade, né? Porque ela basicamente é uma solução específica para um problema que é uma sequência de coisas que tem que acontecer de acordo com certos requisitos, né? Transições, eventos. Condições, estados possíveis. Isso é uma boa maneira de você pensar em vários sistemas, né, que você vai, a partir daí, estar tá programando, né? Show. Bem, em termos de biblioteca, a gente vai estar tá falando de XState, que é uma biblioteca, é uma implementação de máquina de estado para JavaScript e TypeScript, né? Acho que é o que vai ser mais familiar para o pessoal aqui. Alguns bullet points aí da lib. Os DevTools dela são muito bons, né? Tem ferramentas bacanas de desenvolvedor, que é sempre legal. Tem visualização, tem um módulo de React, que é genial, né? Show! Vamos ficar parte 3, parte mais prática de código, né? Vamos falar de um semáforo, tá? Imagina uma luz de trânsito, né? A gente está vendo o que a gente está vendo aqui, né?
Primeiro, esse é o site de visualização do X-State. Então, a gente está nesse site aqui, o site está visível aqui, se quiser entrar lá, tá? Você vai ter um exemplo carregado por default no site. Esse é um exemplo que está vindo de um JAST aqui, né? Beleza. Aqui é a representação gráfica que eu falei, que é como a máquina é visualizada, né? A gente tem três estados, três eventos, né? Cada flechinha é uma transição. Esse é o estado inicial, verde. Bem simples, né? Esse é mais ou menos o código disso, tá? Vou dar uma olhada no código e mais detalhes. Primeiro você vai importar machine do X-State, vai fazer o yarn install, npm add, né? Você vai passar a machine, ela recebe um primeiro argumento, que é um objeto, né? Esse objeto tem um ID, que é tipo o nome da máquina, o estado inicial, e aqui você tem um dicionário de estados, né? As chaves aqui são os seus estados, e cada estado recebe você pode especificar várias transições aqui, né? Então é como se esse código ele é lido mais ou menos dessa forma, né? Verde, quando recebe evento next, vai para o estado-alvo amarelo. Mais ou menos isso. Então, tipo, é bem mais tranquilo de ler do que um monte de if, por exemplo, né? Mais explícito. Essa configuração ela não é tão fácil e não é tão familiar a princípio, mas ela poderia ser bem pior, tá? Legal. Vamos falar sobre um pouco de fetch, né? Que é um exemplo um pouco mais complexo. A gente está parado, o usuário está olhando uma página, por exemplo. Aí ele submete um formulário, a gente faz um fetch. Aí a gente cai para um estado de loading. Esse estado de loading reflete um spinner na interface. Agora, o legal é que quando você manda um request, você pode ou receber um estado de sucesso ou um estado de falha do seu servidor, né? Tem duas opções. Isso está bem capturado aqui na máquina, né? Esse estado aqui, ele tem um efeito, né? Basicamente, toda vez que essa máquina tenta de novo fazer o fetch, ela volta para o estado de loading, alguma coisa acontece dentro da máquina aqui, ó, né? Tem uma associação sendo feita com o nome de retries. Dá uma olhada aqui no código. Essa máquina, ela tá aqui o retry, né? On retry, tal. Tem uma action, né? A action é um exemplo legal de um efeito colateral. Então, sempre que a máquina passa por esse estado, ela vai fazer isso aqui, ó. Ela vai basicamente incrementar esse context retries. E esse context retries é uma variável simples que começa em zero, né? Então, o que a gente pode perceber aqui é que as máquinas elas têm estado próprio. Então, você pode ter uma máquina com estado super complexo, e à medida que você vai desenvolvendo a sua lógica, você vai guardando o resultado dela no estado da máquina. E você pode acessar esse estado para tomar decisões e coisas do tipo, né? Bem interessante. Aqui é um exemplo um pouco diferente, que a gente está fazendo uma chamada de vídeo, né? Chamada de vídeo tem dois canais ali de informação, áudio e vídeo, né? E cada canal pode estar em dois estados, desabilitado ou habilitado. No caso aqui, a gente está vendo duas máquinas separadas, só que ao mesmo tempo parte de uma máquina pai, assim, por assim dizer, né? Tipo, é uma isso chama máquina paralela, né? Máquina paralela. Você tem duas máquinas independentes, só que fazem parte de um todo, né? Isso permite que a gente tenha essas máquinas paralelas, elas são bem comuns na prática, né? Dá para você quebrar uma mesma tela em duas máquinas, por exemplo, e rastrear as duas do mesmo jeito. Mais ou menos assim o estado dela, né, que a gente descreve, tipo paralelo, aí você tem estados, áudio. Só que a descrição do áudio, ela é igual à descrição de uma máquina em si. Então, aqui você tem uma máquina no lugar de um estado. E aí você tem isso que caracteriza uma máquina paralela, né? A gente vai ver mais alguns exemplos disso. Esse é um exemplo um pouco mais complicado do meu projeto, né? Que o usuário tem que submeter um formulário, né?
Aí você tem duas máquinas separadas que fazem coisas diferentes. Essa máquina aqui simplesmente guarda o estado do usuário no formulário. Então, tipo, passo 1, nome. Passo 2, endereço. Passo 3, pagamento, né? Até o final que ele consegue finalmente terminar essa sequência de telas, né? Agora, dentro de cada um desses passos, essa lógica toda aqui se repete, que é exatamente por isso que eu coloquei em duas máquinas, né? Qual que é essa lógica que se repete? A cada tela, o usuário vê alguma coisa, aí ele digita algo, né? Aí isso que ele digitou é validado. Aí ou a validação passa ou a validação falha, né? Se a validação falha, por exemplo, ele digitou o aniversário dele errado, aí ele vê um feedback e volta para esse estado aqui, né? E essa lógica se repete para cada passo desse formulário, né? É legal notar aqui, ó, tá vendo que essa ação field saved, ela avança as duas máquinas, né? Olha lá, ó. Assim que essa ação é disparada, as duas máquinas respondem a ela, né? E é exatamente assim que as máquinas funcionam juntas. Código é mais ou menos assim. É um pouco mais coisa do que os outros dois exemplos, né? É legal a gente ver aqui que essa máquina tem um contexto e essa máquina tem um estado final, né? Quando a máquina chega no estado final, ela basicamente não recebe mais ação nenhuma sem que ela tenha que ser instanciada novamente. Ok. Legal, acho que eu já falei bastante coisa de exemplos e como aplicar isso de código e tal. Como é que ficaria um exemplo com hooks, né? Basicamente, a gente tem um código bem simples aqui de uma máquina que tem dois estados, ativo e inativo, né? E essa máquina chama toggle. E aqui a gente tem a versão hook dela, né? Que a gente pega esse hook use machine e passa para ele essa máquina que a gente criou aqui. Isso aqui pode estar em dois arquivos diferentes. Você pode pegar essa máquina aqui, colocar ela num React Context e consumir ela dentro do seu componente, né? Aí você vai usar esse hook use machine, né? Use machine vem do XState barra React, né? Aí você passa para ele uma machine. Você recebe as únicas duas coisas que você tem para interagir com uma máquina, né? O estado dela para você desenhar a sua interface e o send. O send dispara um evento, né? Aí você coloca esse send no seu button click, por exemplo. Aí quando o usuário clica, você manda esse evento e aqui você renderiza alguma coisa de acordo com o estado, né? Exemplo bem simples aí para ilustrar como isso funciona com React. Só para um pouco de contexto, vamos olhar o mesmo exemplo com uma classe do React. Só para mostrar um pouco de como o hook te ajuda por baixo dos panos, né? E também falar de alguns conceitos interessantes aí que vale a pena mencionar no assunto de máquina de estado, né? Basicamente, a máquina aqui está igual, só que você vai criar um componente de classe. Você vai instanciar o estado desse componente colocando o estado inicial da máquina aqui, né? Aqui isso é um conceito interessante, que o hook basicamente faz isso para você. Mas eu achei que valeria a pena falar porque é interessante, né? A máquina, ela tem esse estado que é um serviço, né? Basicamente você interpreta a máquina e o retorno disso aqui é um serviço. O serviço é tipo a instância da máquina que você usa de fato, né? A máquina em si ela é só uma coisa abstrata. Quando você cria o serviço, você cria uma coisa que você pode usar no seu app, né? Isso é mais um detalhe de como o XState funciona, mas é interessante mencionar para manter a toca um pouco mais aprofundada em como a biblioteca funciona, né? Aí toda vez que você cria um serviço, você dá start, você dá stop nele, nos seus life cycles aqui. E o render é basicamente a mesma coisa, só que o send, no caso, vem do serviço, né? Dá pra ver que na classe é bem mais complicado que usando o hook, então eu recomendo bastante usar o hook, tá? Algumas dicas para uso de máquina de estado com React, que eu acho que vale a pena mencionar. É uma ideia legal você criar suas máquinas num arquivo e usar elas com context, né?
A não ser que a máquina seja muito local e seja usada só uma vez. Aí você pode meio que deixar ela no arquivo ali do lado, na pastinha, né? É bem tranquilo. O Use Machine, ele recebe um segundo argumento, que é as suas opções, né? As opções é onde você implementa os seus efeitos colaterais. Então, geralmente na descrição da máquina, você coloca lá, Fetch Users. Aí na Options, você realmente implementa essa função e coloca lá argumentos vão para função anônima. Aí você faz seu fetch, retorna o resultado e etc. Né? Aqui vale mencionar que tem uma função, uma versão do hook, né, que é uma que usa um tanque, aqui é uma função anônima, né, não é uma coisa. Basicamente esse código aqui é lazy, né? Dá para você usar variáveis aqui dentro e criar a máquina de maneira dinâmica, né? Às vezes você quer trocar um evento por outro, enfim, dá para fazer isso usando essa forma do hook aqui, né? É legal falar também dessa função asEffect, que vai tornar as suas ações da sua máquina síncronas com o useEffect do React. Acho que isso pode simplificar o caso de uso e evitar alguns bugs aí, tá? E finalmente a doc do XState é muito boa, né? Tem muita coisa legal lá. Eu acho os exemplos meio complicados, para falar a verdade. Os exemplos lá são bem mais complicados que os meus, assim, dá para se perder um pouco, bem fácil. Mas a comunidade é bem 10, assim, então qualquer dúvida sobre XState e tal, o Twitter é um bom lugar para você mandar, né? Inclusive até o autor da biblioteca já respondeu alguns tweets meus, ele é um cara bem legal. Algumas tendências que eu acho que vão ser visíveis aí para máquinas de estado, que vale a pena falar. Eu acho que é bem evidente a parte de DevTools, assim, né? A experiência de desenvolvimento, o debug, você poder visualizar o seu estado, né? Que a gente estava vendo exemplos disso. Eu acho que isso deve melhorar bastante no próximo ano, né? É bem legal essa parte da biblioteca, que o autor ele realmente se importa com isso e quer fazer uma puta ferramenta de desenvolvimento assim, para os desenvolvedores conseguirem debugar muito facilmente as suas máquinas, né? Isso associado à redução de complexidade e com a visualização, eu acho que tem um potencial muito grande, tá? Eu acho que o XState vai ser uma biblioteca de nicho, tá? Eu não acho que vai ser um Redux da vida, não. Vai ser uma biblioteca parecida com o Randa, de certa forma, eu acho. Acho que algumas equipes, algumas empresas, alguns tech leads vão olhar para essa biblioteca e falar: pô, puta sacada, vou usar isso. Mas eu não acho que vai ser uma coisa super bem adotada, porque é um pouco complexo inicialmente, né? Você tem, por exemplo, esse caso de uso do formulário, né? Fazer uma máquina, descrever o estado, pensar em evento, pensar em transição, seguir todas as regras da biblioteca, isso, sei lá, pesa a cabeça das pessoas, eu acho, né? As pessoas vão sempre querer fazer o que é mais simples primeiro, que é fazer um monte de if, fazer um switch, que é o mais natural, assim, né? Não estou dizendo que XState é melhor que isso, isso é talvez só uma tendência da minha talk pensar isso, mas isso não é verdade, né? Cada caso de uso é diferente. Então pode ser que pro seu caso de uso, if resolva muito bem, né? Eu vou falar um pouco disso no próximo slide. Eu acho interessante que a API da biblioteca, né, do XState, ela é bem extensa. Então tem muito método na biblioteca. Isso às vezes dificulta um pouco aprender a biblioteca, né? Uma coisa muito legal que eu acho que vai acontecer ano que vem ou logo vai aparecer algum santo desenvolvedor que vai fazer uma descrição da máquina usando JSX. Isso vai ser muito legal. Imagina esses objetos de descrição que a gente viu, né? Deixa eu ver se eu consigo puxar um aqui, ó. Por exemplo, imagina que aqui não é um objeto, mas é um JSX, sabe? Você tem props nele e tal. Tipo, deixa esse estado aqui muito mais legível e casa muito bem com o React.
Eu acho isso. Essa tendência da descrição da máquina com JSX é incrível. Seria muito legal se isso viesse a ser implementado, sabe? Isso é muito legal. Valeu, pessoal. Era mais ou menos isso que eu tinha para comentar, né? Eu acho que vale a pena comentar um pouco sobre, tipo, um fechamento, uma conclusão, assim, sobre o que eu falei, né? Como eu falei no último slide, a máquina de estado, ela não é uma solução global para a complexidade. Eu não acho que se você vai fazer um semáforo, né, uma coisa super simples, você deveria tacar uma máquina de estado ali, né? Porque você vai estar dando, sei lá, bazuca em mosca, por assim dizer, né? Você não vai conseguir justificar toda essa complexidade da biblioteca, de você ter que ensinar ela para os desenvolvedores, de você ter que falar sobre isso para todo mundo, né? Mostrar a maneira de pensar, tipo, se você tem problemas com lógica, estados indefinidos, se seu app tem muito bug, se a sua documentação é pobre, se você achou a visualização muito legal, são boas razões para você tentar usar XState e tentar usar máquinas de estado, né? Mas de maneira nenhuma eu acho que é uma coisa assim, um Redux da vida. Não acho que vai ser uma coisa adotada maciçamente pela comunidade. Eu acho que vai ser uma biblioteca legal, que vai ter alguns casos de uso muito bons e vai ter algumas pessoas na comunidade que usam bastante e que funciona para essas pessoas bem, tá? Valeu, pessoal, foi um prazer estar aqui. Excelente final de ano para vocês e vejo vocês na próxima ReactConf. Obrigado.